Eu andei pensando sobre a nossa relação e vejo que já não tem nada de certo. Tu és um bom rapaz, eu gosto muito de ti e adoraria que a gente continuasse. Hello people, estamos aqui, abri pela primeira vez, estou com FIFA 20, aqui comentando. EA Sports, it's in the game. Ok. Aqui o Hazard, mano, bem bonitão aqui, velho. Chutando bola, como vem sempre em todos os lugares. One. Oh. Já está tudo. Tirar essa cena aqui. Daqui, velho. Isso, velho. Good tackle.
aí, velho. Você não vai dar tempo. Choose down.